Olá, bem-vindo ao canal. Olha, não te esqueças de dar um like e subscrever o canal. Faz-me um favor, partilhe este vídeo e assista até ao fim. Eu ficarei muito grato. Obrigado, vocês estão muito, muito, mesmo, muito top. Divirtam-se e fiquem com o vídeo. Ui! Bom, aí pessoal, não se esqueçam aí de dar um like no vídeo e compartilhar. Vai ser aqui um vídeo do Need for Speed World, mais os meus amigos Pedro e Samuel. Vamos aqui fazer umas corridas de classe C. Eles não se apercebem que eu estou a gravar, só depois, não é? Espero que gostem do vídeo. Beijinhos, abraços. Fui! 2 kg de barbigão e Oh, o quilo da meia. oi. Bem, aqui acalma-te é o lá, Audi pessoal. A1, é merda. Qual é que faz o quilo? É o mesmo. Pedro, Ai, Jesus. é o Jaguar. Tem saudade de ouvir o Pedro, mais o outro Pedro. Mas está lá, é querido. Era show de bola. Olha, não sabes quem é que eu tenho vontade Tchê, de ouvir? posso tomar está direto? Hã? Um Sérgio. Ah, o Romário! Romário vendeu a conta ao Paulo. É que era a conta dele, o Paulanozinho? Exato. Era a conta era dele, eu comprei-lhe. Comprei-lhe, mas estava banida dos tempos, mas foda-se, tinha tanto carro, se foda. Bem, vou dar a casa agora, vou tentar fazer uma boa surpresa. Ainda deste que é 50 paus pela conta, não? Não, foi menos. Ou Ah, foi. merda, uma bochecha. Ué. Foi 50 paus, como é muito dinheiro. Bora, bora, dá-lhe gás, dá-lhe gás! Essa corrida vai ser banheira, essa corrida vai ser banheira, vai, vai. Dá-lhe gás! Essa curva aqui é um perigo. Não. Este carro fazia muito bem. É impossível, esse carro bem conduzido, o MR2 não tem boa para ele. Não sei. Não tem, não. É muita diferença. É mais que 10 km da hora. Não, mas há a progressão deste, não tem nada a ver com este. Esse carro é o melhor carro para aqui, é o A1. É, tu vem cá esta minha frente, como é que é melhor? Ah, mas tu tens o Irving Power, ou não? Early. Opa! Este Irving! Fosca! Puxa. Olha, este nessa, caralho. agora! Não, pus a jamanta, não queria ir para a jamanta. Ai, dava-lhe o quê? Foda-se. Obrigado. Só assim que me ganhas. Ah, pois é, bebê. Mas tu metes na minha frente, que estás à espera. Eu sei que sim. E até foste contra o mundo porque eu estava à tua frente. Ele fica danado quando eu arranco. Quem tinha tentado jogar para ramar? Era uma corrida. Era só assim é que me ganhas, é logo, pensa. Só assim é. Sabe que ele não gosta de perder, já sabe. Mas o que é que aconteceu? Saíste do jogo, não? Um 56, uma bela bota. Eu agora fiz muito. É, chegaste em segundo. Então, chegaste à frente do Sam? Ah, então, tive que lhe dar uma pinguinha no caminho. Ah, pois. Isso é que ele ficou, é. Ah, é uma história. Não sabes qual é a sorte dele? É que eu jogo com o Capon, pela vista do Capon, e nunca vejo ele a chegar. O problema é esse, eu estou sempre a olhar para trás para depois. Olha, peça, 6-6. Agora, para mim, mais bonito. Uns travões 16. Eu estou a bater no peito. Olha, eu ganhei uma merda de. Já mandei. Eu tenho que dar um como. Não, peraí, vou trocar o carro agora, foda-se tão. Esse gajo está uma merda. Vamos embora. Sai lá, que é a menina tem que ser sempre. A menina. Tem sempre que trocar o carro. Não, eu vou buscar um carro jeitoso, que é pasticada. É pasticada, é pasticada. Vamos lá, mano. Tudo menos classes fora desta. Não, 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 não. Se viesse um carro fora desta classe, eu saio logo. Logo, é classe alto F4. Classe C.
É um. É o USA. Sal, não ligava as médias, mas também assim. Fala mesmo assim. Olha, lá está ele a gravar. Vai gravar e tudo, quer lá saber. Eu também, vai, bota aí. Birmilho. Agora, manda lá. Espera. Estou a sair. Vamos lá, é classe C, é? Sim, não te preocupes com isso que eu não me chamo Pedro de Soreca. Moras tu te chamar Pedro Soreca, olha mesmo. Dá um, está bem. Tu dá um, Jesus. Não, Pedro veio de Chevel. Tu dá um e agora, isto agora vai ser, pessoal, vai ser ranheda. Vai haver ramadela que fazer cheque. Mas eu não estou a dar um, pá. Pois não? Mas eu não estou a contar contigo. Tu só estás já para ocupar espaço. Estou a fazer número. Ia, pá, essa foi forte, ó. Ei, ó Pedro. Só por essa uma ramadela já ia. É já de repente. Parte e desce para a esquerda, eu vou para a direita, eu estou no meio e o gajo faz uma sanduíche. Tal e qual, exatamente. Fazemos uma sanduíche aí, o gajo diz logo, só se assim é que ganha um gajo, pá, só assim. Quero ver isso tudo. Ah, era bem feita com a e por acaso. O macaco. O macaco não arrancou. Já fiz mesmo, já bati ali. E eu? Isto e eu. Bati ali na quina. Salga! Pá, como é que chama esta ficha? É Rocken Union, né? Esta merda, meu Jesus! Breco, boé, este gajo passou. Breco, boé, já! Ouçamos! Soreca! Não me ramou nada, passou por mim porque esta merda. No jogo não deixe passar. Ô Bruno, já te foste embora. Não, olha cá, Bruno. Salve, Bruno. Meus senhores, como vocês veem, Pedro, era bom no tempo da patilha. Agora tenta ser um gajo responsável, mas pronto, falta-lhe agilidade. É na cabeça da gaita a agilidade. Não é muito espirro que eu vou ter que pôr nessa merda. Muito espirro que eu vou ter que pôr de trás. Eu digo-te uma coisa, tu não prestes por nada. Tinha que falar para mim. Tem que falar para mim. Palhaços do caralho. Estás a dizer 16. Espera, e o Sorek ainda vai escrever assim no vídeo. A melhor condição do Pedro, do pobre Vanzinho. Não, eu não estou a gravar isso. Eu gravei pelo primário. Vocês não estavam a contar com isso. Não, eu vou-me preparar agora aqui para. Travões 4. Há mais duas ou três que eu tenho que ir dormir. Quer ir para a caminha aqui. Foda-se, esta merda não anda. Já sei que estou pronto para andar. Espera aí. Ah, não me deixou. Então, manda! Estou à espera dele.
Já podes? Espera aí. Foi ali que a princesa. Então, se isto? Não. Hã? Não. Mas já recebeste ou não? Não. Então, espera aí, será que manda essa abaixo? Mas é, o pessoal fala, que coisa tal, coisa, mas depois não aparece. É. Manda lá, então. O jogo até está quase que não estava a cantar online. É a mesma coisa. A mesma coisa é a picha de um burro de elefante. Então, não está quase a mesma coisa. Claro que não está tanto pessoal a jogar. É normal. Portanto, não dá. Não. Eu estou. Não vejo a vocês. Então, há umas outras. Esse carro é muito lindo. Qual? Meu? É. Eu gosto muito desse carro. É bonito. Bonito. Estão os tomates a bater. No pico. Eu pensava que era os colhões. O cabrão não veio, estás a perceber? Ai, que anda. Então, por que pá? Vocês são uma velha fortes. Ele a fugir. Foge. Não, queria ver se fazia menos de 55. Espera aí, eu dou-te um pãozinho. Ah, caralhos! Mas ainda te toquei! Mas foi, já sabia que ia fazer isso. Ficas em casa. Tu ficaste ali indeciso, vou para ali. Ah, eu não estava indeciso, esse bico. Eu apanhei-te no meio. Eu saltei fora. Saltaste fora? Eu sou muito forte, eu sei. Já, também no grupo. Os carros não são iguais. Eu sou muito forte. Lembro de um carro igual, não tens hipótese? Acredito. Tu és mais novo que eu. O que é que isso tem a ver? É os dedos, meu. Se for por aí, então levo. Não. Queres ganhar, é? Eu não. Ganha lá, vá. Eu não ganho. Passa lá, vá. Podes passar. Podes passar, mas não para, o cabrão é uma cara. Passa lá. Passa lá, pá. E aqui foi num ramado, para passar. O chevelo é bom. Ganhas, amigo. Fonecas, ganhaste. E fio peça. 100. Deu aqui peça de 100 para presunto. Isso não dá nada, pá. Não dá nada. Isso não diz.